Olá, seja bem-vindo. Mais um Bate ou Rebate. E hoje nós vamos ter em nosso meio a presença especial de uma pessoa muito importante. Ele é pastor, professor, seminarista e hoje nós vamos estar falando a respeito de psicologia. E após o intervalo, já nós vamos iniciar o nosso bate-papo. Até lá. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125, telefone 22 98104-8348 e Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760, telefone 22 98104-9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar. A DMK é uma empresa de fabricação própria, criada em 2005 na cidade de Nova Friburgo. E sempre oferecemos aos nossos clientes qualidade, estilo, conforto e durabilidade nos nossos produtos. Trabalhamos com produtos fitness, com diversos modelos, como top, conjuntos, camisetas, calças legs e muito mais. São 4 lojas espalhadas no estado do Rio de Janeiro. Você também pode acessar o nosso site www.lojasdmk.com.br e nos seguir pelas redes sociais. Fazemos delivery. Telefone e WhatsApp para contato 0 Operadora 22 99213 3916. Lojas DMK, presente no seu dia a dia. A Eletrocel é uma empresa de assistência técnica em celulares e tablets. E estamos com muitas promoções. E os nossos serviços são de qualidade e 100% garantidos. Temos também acessórios para celulares, caixa de som e acessórios para computadores e muito mais. E para os primeiros que assistirem o nosso comercial na Nova TV no Canal 14, vai ganhar descontos nos nossos produtos. Eletrocel. A sua assistência no seu dia a dia. Venha conhecer a sua nova loja de móveis em Conselheiro. A De Casa Decor vai mobiliar a sua casa com o que você precisa. Móveis de madeira e MDF, estofados, cozinhas, eletrodomésticos e muito mais. Ótimos preços e facilitamos no cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos na sua casa e a montagem é por nossa conta. Rua Albertino Quadro Gama, 60, em frente ao posto de saúde de Conselheiro Paulino. Telefone 22 981 11 0127. De Casa Decor, os melhores móveis para você. Caldo de cana e pastel JD. A sua melhor opção de lanche está aqui. Temos pastéis, caldo verde, coco gelado e muito mais. Fritamos o seu pastel na hora. Isso mesmo, é só pedir que fritamos o seu pastel na hora. Também temos a nossa mega promoção do caldo de cana de 2 litros geladinho. Não perca tempo e venha conferir. Caldo de cana e pastel JD. Tudo fresquinho para você. A Barra Alegre Materiais de Construção e Eletromóveis trabalha há mais de 20 anos com tudo o que a sua obra pede. Do cimento ao acabamento, materiais, revestimentos, móveis, eletro e muito mais. Aceitamos cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos em toda a região e buscamos o melhor orçamento para o nosso cliente. Rua Raul Aquiles, Emeric, Barra Alegre, Bom Jardim. Telefone 22 98149-6186. Bancel, 23 anos facilitando a sua vida. Estamos de volta ao nosso Bate o Rebate. Pastor Valdir,
e a missionária Elisete. Sejam bem-vindos. De qual igreja vocês pertencem? Fala para nós o nome de vocês. Boa noite, pastor Gerson. Meu nome é Valdir Raposo. Nós estamos hoje diante dessa pandemia aí, a gente estamos passando os momentos, né, difíceis na igreja, mas estamos congregando na igreja Assembleia de Deus em Murinelli, Ministério Murinelli. Pastor Valdenir e missionária Arlete. Seja bem-vindo, pastor Valdir. A sua esposa Elisete também é missionária. A irmã Louva também? Sim. Seja bem-vindo ao nosso debate, né? E é um prazer ter vocês em nosso meio, abrilhantando o nosso programa, né? Hoje a gente vai estar falando a respeito de psicologia. É uma situação que está mexendo com a mente de muitas pessoas, até mesmo na área evangélica. Mas antes disso, eu gostaria de deixar um abraço para o povo do Rio de Janeiro, a grande São Paulo, também, né, a Minas Gerais, povo sofrido, mas um povo de garra, está sempre lutando para ver o melhor. E também para o povo do Espírito Santo, eu deixo um abraço para vocês e Deus abençoe também o nosso povo de Nova Friburgo. Deus abençoe a família, Deus abençoe as crianças e vamos mais uma vez, né, estar falando sobre psicologia no programa de hoje. E nós vamos estar falando então, pastor Valdir, né, na matéria de hoje, no estudo de hoje, a gente vai estar trazendo para vocês um pequeno estudo sobre psicologia. Psicologia, na verdade, é a ciência e estuda a vida dos seres humanos, relacionando as suas atitudes e comportamento. Pastor Valdir, o fator psicológico é importante na vida das pessoas, por quê? Mais uma vez, né, boa noite, pastor Gerson. A psicologia hoje, com certeza, ela abrange com toda certeza a maior parte das decisões que são tomadas hoje no evangelho, levando em conta que, com certeza, nós estamos diante de situações que poucas pessoas, às vezes, têm um desejo profundo de conhecer o evangelho. E quem tem o desejo de conhecer o evangelho, com certeza, ele já começa tendo uma decisão madura de querer aprender. Eu quero citar aqui uma parábola muito certa que eu aprendi ainda na minha juventude, que um exército, quando ele prepara os seus soldados, ele jamais coloca uma arma na mão do soldado antes dele estar apto para usá-la. E assim somos nós, somos a Igreja do Senhor. Nós representamos grandes ministérios aqui na Terra, porque representamos o ministério de Cristo, ainda ligado essa ou aquela igreja, mas representamos o ministério de Cristo. Nós fomos chamados como embaixadores de Cristo aqui na Terra. E isso, com certeza, se difunde muito com aquilo que nós estamos falando aqui nessa noite, sobre a psicologia. A psicologia, ela abrange a maior parte das situações que estão acontecendo no evangelho. Seja interessante, consciente, pastor Valdir, ou inconsciente. Onde ele passava assuntos para a gente que relacionado à importância da psicologia, a respeito daquilo que você faz, daquilo que você pode fazer e daquilo que você deve fazer. Porque muitas coisas estão envolvendo hoje situações nas decisões que as pessoas tomam no evangelho. Nós estamos hoje diante de um evangelho assim banalizado. Ao passo que, se nós prestarmos atenção, o evangelho de Jesus Cristo, ele é simples. Mas ele foi um mestre da pedagogia. E o mais interessante, né, pastor Valdir, a psicologia, ela abrange de forma geral, não simplesmente a sociedade, mas também as igrejas, né? Com toda certeza. Nos colégios, nas escolas, a psicologia, ela é importante, independente de idade. A psicologia não busca a idade.
ou melhor dizendo, a psicologia ela busca melhorar, né, a vida dos seres humanos na área psicológica. Nós vamos então para a pergunta de número 2. Na vida humana, existem alguns níveis atribuídos à área psicológica. Bem como, consciente e consciente e subconsciente. Defina para nós, Pastor Baldir, sobre o ato consciente. Olha, para ser bem específico, o ato consciente é como você precisa tomar uma decisão e você antes usa psicologicamente as suas seus raciocínios para que verdadeiramente você possa tomar uma decisão consciente. Porque a psicologia, no que ela abrange, nosso inconsciente, nosso subconsciente. Então, a verdade é que nós entendemos que muitas decisões que tomamos, às vezes, estamos deixando a psicologia de lado. É porque também o ato consciente, ele traz segurança. Eu tenho certeza, eu tenho convicção do que eu estou realizando e eu fiz, isso é certo. Não vai trazer nenhum resultado negativo, porque eu realizei o ato consciente. Eu estou convicto, não é isso? Com certeza. E depois que nós passamos a definir as decisões que tomamos, muitas das vezes nós observamos que tomamos uma decisão errada porque deixamos, como se diz, a importância de conhecer, de saber o quanto a psicologia hoje abrange psicologicamente as nossas decisões, as nossas atitudes, as nossas fraquezas e força, o que a palavra de Deus nos traz em segredo, porque a palavra de Deus ela está encoberta para muita gente. Muito bem. E sobre o ato inconsciente, Pastor Baldir? Qual é a sua definição? O ato inconsciente, eu acredito que hoje está mais definido humanamente falando. Porque não dá para acreditar que o que nós representamos hoje como cristão responsável, pastores, líderes, estamos colocando pessoas incapazes para definir ou para pregar, ou para trazer uma palavra e trazer o discernimento, a exegese interpretativa daquilo que Deus quer falar para a igreja. Então hoje a responsabilidade nossa de levantarmos obreiros preparados para mim, com certeza, envolve toda essa qualificação. Ah, bem verdade. E o ato inconsciente tem se tornado um perigo na vida de muitas pessoas, né? Porque é tipo um pulo no escuro. Eu vou dar um pulo no escuro e vai dar certo, vai ser isso mesmo. Mas depois vem as consequências. Até porque também, né, a vida dos homens são resultado de suas próprias consequências. As pessoas falam, ah, eu vou fazer acontecer, eu vou fazer e vai dar certo. E no final, infelizmente, aí vem a frustração. Não é, pastor? Eu quero citar aqui uma palavra que o Senhor nos deixou e ele disse a respeito disso aí. Se Deus quiser e permitir, eu farei isso ou aquilo. Maravilha. Quando você vai fazer uma coisa que você deixa essa parte de lado, já é um pulo no escuro. Interessante, Pastor Baldir. Agora vamos para o terceiro ato. É o ato subconsciente. Essa parte nós podemos definir como a parte mais difícil, porque o subconsciente é tudo aquilo que você vive durante o dia, ou aquilo que você deseja muito durante o dia, e essas coisas, ela interfere no seu subconsciente. É interessante também, porque a maioria das pessoas, quando eles praticam o ato, né? Ela vem um arrependimento, porque, na verdade, eu penso assim, na vida humana, na pessoa, existem dois campos de concentração, né? O que realmente a pessoa, ela fez, né? E não deu certo, é porque não estava no seu consciente, não foi gerado para o seu consciente, então ali houve um arrependimento.
poxa vida, eu realizei um projeto, mas o projeto não dá certo, não deu certo. Eu falei algumas palavras, mas não era para eu falar. Então essa mensagem não estava praticamente no subconsciente. Eu penso assim, e o subconsciente ele joga para o consciente da pessoa. Eu estou errado? Com certeza. Você é o professor, né? Com certeza. E eu aprendi que, psicologicamente falando, uma pessoa que tem um psique formado no positivo, ele cresce em cima da decadência dos outros. E o fraco, ele imita os outros para se justificar. Interessante. Agora nós vemos que na pergunta 6, né? É uma pergunta interessante. Pastor Valdir, imagina um sujeito, estou dizendo um sujeito, uma pessoa, e praticou um delito, ou seja, é um delinquente, certo? E no entanto, após a tragédia, ele surta, ele vem a surtar, dizendo, não foi eu não me lembro, eu não fiz tal situação, né? Ele praticou um delito, mas depois ele surta, dizendo, ah, não foi eu, não me lembro, eu não fiz isso. Essa situação, né, na qual, aonde esse sujeito praticou, estava na sua consciência ou estava no seu subconsciente? Eu imagino que, com certeza, esse ato, ele deliberou mais de uma atitude que a pessoa não controla. Porque a pessoa que tem o controle sobre o consciente ou subconsciente, certamente ele vai agir. Uma referência que eu quero dar aqui a respeito de Jesus. Quando aquele povo, os fariseus, trouxe aquela adúltera para ser apedrejada, e eles disseram para Jesus, na lei de Moisés diz que deve ser apedrejada até a morte. E ele que se calou. É como se ele não quisesse responder. Ele abaixou e começou a escrever na areia. No meu entendimento, ali ele esperou a resposta de Deus para que, vindo no consciente dele, ele desse aquela resposta que ele deu. Qualquer um de vocês que não errou, que nunca pecou, que nunca fez nada de errado, pode começar a apedrejá-lo. Inclusive, eu estava vendo uma matéria na televisão, né? E o sujeito, né, ele praticou um ato, né, inconsequente, ele praticamente ele é um delinquente. Um ato, ele praticou uma tragédia e ele foi condenado. Ele foi condenado, né, por longos anos, mas quando ele percebeu, ele ia permanecer por tantos anos, tanto tempo condenado, ele surtou na hora. Ele surtou. Ele partiu para cima de todo mundo, né, ele disse que não foi ele que fez. Então, eu vejo, geralmente as pessoas, elas não buscam a parte do consciente. Não, eu vou fazer, eu não posso fazer isso porque eu estou ciente, consciente, e isso vai trazer, né? Vai trazer uma tragédia, vai trazer consequências. Então, geralmente, as pessoas que praticam determinados atos são atos, né? E não está, na verdade, no seu consciente. E nem muito menos passou pelo seu subconsciente. Não é isso, meu pastor? Porque se nós prestarmos atenção, nós vamos ver que o Salmo 103, na palavra de Deus, diz que ele nunca nos julgou segundo as nossas iniquidades, segundo os nossos pecados. E como um pai ama um filho, assim ele nos amou. Então, se observarmos essa palavra que o Senhor nos trouxe, nós vamos entender verdadeiramente que ele estava deixando claro que a falha humana é natural, do homem, do ser humano. Mas que, acima de tudo isso, ele veio para mudar as coisas. E aí entra a parte que nós estamos falando da psicologia. A psicologia, para mim, no meu modo de entender, eu acredito que ela deve ser tratada de uma forma muito especial no nosso meio, na igreja, no meio da liderança ministerial, para que... Eu vou aqui lembrar uma situação na segurança. Quando eu fui entrevistado por uma psicóloga, e ela me fez uma pergunta, por quê?
ser segurança. Qual é a causa que te levou a ser um segurança, um guarda de segurança? Eu respondi para ela, veja bem, anteriormente foi por opção, mas depois eu vi que eu precisava ser um profissional. E aí eu procurei os meios para me profissionalizar com diploma de segurança. Porque nós estamos lidando com vidas, seja lá na segurança ou seja na igreja, com emoções, com aquilo que nós estamos falando aqui, com o natural, o sobrenatural. Então é muito importante a gente especializar nos assuntos em que nós somos questionados, nos assuntos que somos chamados para... Interessante, porque também a segurança, né, ela é para prevenir. E se a pessoa não está prevenindo a si própria, ela não pode prevenir o seu próximo. Não tem como. Então a psicologia também faz parte da segurança, né? Vamos então para a próxima pergunta, né? Pastor Valdir, é arriscado viver ou conviver com uma pessoa neste nível de subconsciência? Ou seja, uma pessoa, né, e ela faz as coisas, ela pratica um ato, né, de subconsequente e vai trazer consequências terríveis, né? Como uma pessoa vai lidar ou viver com esse tipo de pessoa? É arriscado? Essa pessoa precisa passar por um tratamento psicológico? Como funciona isso? Bem, pastor, eu acredito que essa questão aí ela é muito importante quando se fala de lidar com pessoas que não estão no seu estado natural. Certamente eu vejo isso aí como uma psiquiatria. Você começa a interrogar aquela pessoa para procurar saber de onde surgiu. Quando Jesus foi libertar um jovem que vendo o fogo ele se atirava no fogo, vendo a água ele se atirava na água, Jesus, desde quando se sucede isso? Os pais responderam, desde a infância. Então, às vezes, você tem que procurar o que está por trás daquilo para que você possa trazer aquela pessoa de volta ao seu natural, ao seu consciente. Então, há uma dificuldade muito grande aí de se entender que a delinquência, às vezes, não deve ser tratada como uma delinquência, mas ver o que está por trás, aí psicologicamente fazer um acompanhamento de perto. Um acompanhamento de perto, buscando lá de trás de onde surgiu aquilo, se foi uma questão de educação, se foi uma questão de problemas familiar. Então, é uma série de coisas que a gente tem que começar a entender aquela pessoa para saber o que levou aquela pessoa a estar naquela condição. Existe uma preocupação, né, pastor? Porque existe várias pessoas com dupla personalidade. Às vezes está de um jeito, depois está de outro jeito, está agindo de uma forma, está agindo de outra forma, e no fundo ninguém entende nada. Porque a pessoa está apresentando duas formas de personalidade, ou seja, personalidade dupla. Então nós precisamos navegar junto a essas pessoas, né, buscar lá a sua história, conforme o senhor falou, buscar um histórico no passado, né, procurar ouvir essa pessoa, para saber o que realmente está acontecendo com essa pessoa. Né? De repente, né, na sua família, telespectador, está passando por uma situação difícil, talvez a senhora, mãe ou pai, né, está passando por uma situação com seu filho, o seu filho não te entende, você não entende o seu filho, né? Está na hora de a gente mudar esse quadro, mudar essa imagem, e hoje é o tempo certo. No final desse programa, o nosso, né, pastor Valdir vai estar deixando o telefone dele para contato. Já já vamos para os nossos comerciais e a gente volta. Até lá. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma a metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125, telefone 22-98104-8348. E Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760, telefone 22-98104-9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A
JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são os nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar. A DMK é uma empresa de fabricação própria, criada em 2005 na cidade de Nova Friburgo, e sempre oferecemos aos nossos clientes qualidade, estilo, conforto e durabilidade nos nossos produtos. Trabalhamos com produtos fitness, com diversos modelos, como top, conjuntos, camisetas, calças legs e muito mais. São 4 lojas espalhadas no estado do Rio de Janeiro. Você também pode acessar o nosso site www.lojasdmk.com.br e nos seguir pelas redes sociais. Fazemos delivery. Telefone e WhatsApp para contato 0 operadora 22 99213 3916. Lojas DMK, presente no seu dia a dia. Estamos de volta ao nosso Bate ou Rebate, e na edição de hoje nós estamos recebendo uma pessoa muito especial, Pastor Valdir, e hoje vai estar trazendo para a gente as qualidades da psicologia na vida humana. Pastor Valdir, seja bem-vindo mais uma vez, né? Pergunta de número 9, para nós, abrilhantar a nossa noite. Tomar decisões impensada ou precipitada tem levado muitas pessoas a um precipício. Como lidar com este tipo de situação, Pastor Valdir? A primeira questão que eu quero colocar aqui é que, se nós prestarmos atenção, o homem que faz ou que toma uma decisão precipitada, verdadeiramente ele não consultou a Deus. Isso aí já vai envolver uma área muito importante do sobrenatural ou do subconsciente da pessoa, ou do naturalmente a consciência da pessoa em saber da importância de Deus nas nossas respostas e causas. Porque todas as causas que nós vamos assumir ou vamos decidir, verdadeiramente antes nós devemos consultar a Deus. Porque quando nós consultamos a Deus, as respostas que nós não temos, o Espírito do Senhor, ele com certeza, com o seu conhecimento, ele ajuda você a sobressair naquilo que você precisa fazer, decidir. Então, quando nós observamos essas causas que está acontecendo hoje de precipitações, eu só entendo uma coisa, que na hora a pessoa quer responder por si mesma. Eu tenho muitas pessoas que me contam sonhos, às vezes perto de mim assim, pessoas chegam do meu lado e começam a contar um sonho. E Deus me deu, assim, pela graça infinita do Senhor, a interpretação de sonhos. É, e o mais interessante, né, pastor, não cortando a sua palinha, né, a sua resposta, né? Interessante, e a Bíblia vai dizer lá no livro de Tiago, né? E a gente não pode, né? Nós temos que ser tardio para falar, né? Sábio para ouvir e tardio para falar. Né? Então, por aí você observa que o Senhor já nos deu a dica mais importante. Não se precipita em dizer, pronunciar palavra nenhuma diante de Deus, que toda palavra ociosa que você pronunciar perante Deus, tu dará conta dela. É, e o mais interessante também, isso acontece muito no meio evangélico. E muitas pessoas dizem, eles falam, eles profetizam, dizem, e ainda usando o nome de Deus. Não, Deus mandou falar. Né? Enquanto Deus não mandou falar, tomou uma decisão precipitada. Dá por aí, meu pastor?
E com certeza isso vai gerar consequências para a pessoa em que recebeu a profecia. E certamente a pessoa que passou a profecia vai ser cobrada. É, e o mais interessante também, né? E essa, com essa consequência, ela pode respingar para os dois lados, tanto para a pessoa que diz ser profeta e para o pastor do profeta, para a igreja. Porque vai manchar a reputação, vai manchar o caráter da igreja, a reputação do pastor, principalmente para essa pessoa estar dizendo que foi Deus que falou, enquanto não foi Deus que falou. Isso é um perigo tremendo. Eu quero interar aqui sobre a psicologia, na sua pergunta, a seguinte causa, que é muito importante nós prestarmos atenção. Quando nós nos precipitamos a dar uma resposta à pergunta, verdadeiramente fala você. Agora, se você antes ouvir a voz do Espírito Santo, Deus fala, e a palavra de Deus diz claramente que ela, aquela palavra entra como uma espada de dois gumes. Então, o que eu entendi com isso aí? Isso também é importância da psicologia, porque quando você é uma pessoa controlada dentro daquilo que você aprendeu, evidentemente você sabe que as maiores respostas não vêm do homem. Também tem um ditado, né, pastor? É um ditado, né? Ele se divide em três partes, né? Por exemplo, o primeiro ditado, né? Uma vez e a pessoa, ela pronunciou uma palavra, o vento leva e não traz. Ou seja, três coisas que não voltam atrás. Ou seja, a palavra pronunciada, né? A oportunidade perdida e a flecha atirada. Depois que você falou uma palavra, o vento não traz mais. Depois que você teve uma oportunidade, se você rejeitou, às vezes pode até vir ou não vir. Agora, também a flecha atirada, depois, uma vez que atirando a flecha, não volta mais. Então, uma pessoa tem que saber realmente, né, se ela deve ou não deve tomar uma decisão precipitada. Pergunta, a próxima pergunta, meu pastor. A natureza de um psicólogo, a natureza, é ouvir as pessoas e estudar o seu comportamento. No seu ponto de vista, ou seja, no ponto de vista do psicólogo, ouvir as pessoas gera ideias, meu pastor? Com toda certeza. A palavra clara e objetiva que eu tenho a dizer é que aquele que ouve aprende mais do que aquele que fala. Com toda certeza, se nós prestarmos atenção, nós vemos que Davi é um exemplo disso. Davi foi chamado para ser rei, ainda criança, mas ele voltou ao seu estado normal, pastorando as ovelhas de seu pai, enquanto seus irmãos, que tinham já a sua idade avançada, idade elevada, estava como soldado do exército. Mas Deus, primeiro ele te chama, depois ele começa a ver a sua capacidade e o seu interesse e a sua retidão de espírito para que você exerce tal coisa. E nós vemos que Davi, ele voltou para o seu estado normal. Aí Deus toca lá agora, Deus prepara Davi para algo ainda maior. E Jessé escolhe Davi para fazer uma visita a seus irmãos e saber como estavam os seus irmãos. O que eu quero falar aqui é sobre o sobrenatural, a importância do sobrenatural na psicologia, que nós entendemos como ato intelectual, né, que sobe para o nosso sobrenatural. Subconsciente, humanamente falando. Se nós observarmos, Davi vai, obedece seu pai, chegando lá, ele deixa as coisas lá para os seus irmãos, antes de pegar a informação que o seu pai queria dos seus irmãos, aparece a causa com o gigante, ou seja, Deus preparando Davi para ser conhecido. E Davi agora derruba aquele gigante e passa a ser conhecido. Aí começa a vida do rei Davi.
Ele começa a guerrear junto com Saul e a partir de então ele começa agora a ser um guerreiro. Deus o chamou para começar como um guerreiro. Peço permissão uma palavra, está bem interessante, pastor. E nessa história do Davi, né? Deus já falou para o Davi desde a sua infância. Mas antes de Davi ser nomeado, consagrado, né, levantado a rei, ele também ouviu. Ele aprendeu a ouvir, né, o povo, a sua família. Não é isso? A importância é essa aí que eu quero chegar. Por exemplo, se nós observarmos como que ele chegou a ser rei. Quando tudo isso começou a acontecer, ele começou a guerrear as guerras de Saul. Aí surge um slogan lá entre as mulheres: Davi mata 1.000, mata 10.000 e Saul mata 1.000. Nasce uma inveja em Saul. E agora Saul já não é mais amigo de Davi, começa a persegui-lo. E aí nós vemos o que Deus faz ali. Deus coloca um para um lado, outro para o outro. E a partir de então, o que, que aconteceu com Davi? Davi vai para a caverna de Adulão, se esconde na caverna de Adulão para se livrar da perseguição de Saul. E a partir dali, todos que estavam endividados, todos que estavam com problemas, olha só, nós estamos falando de psicologia, a importância da psicologia se define nessa causa. Davi pega aqueles homens endividados, treina aqueles homens endividados e faz 400 soldados para guerrear. Primeira coisa que eu entendi no meio disso tudo, que Davi, antes de ser rei em Samaria, ele foi rei de 400 homens com problema. Se nós pegarmos hoje uma pessoa com problemas e conseguimos ajudar ela, é evidente que nós estamos mostrando que estamos sobressaindo sobre pessoas incapazes e ajudando elas a ser capazes. E a importância de Davi ali foi tão grande, e no meu entender, psicologicamente, que ele ajudou aqueles homens o ajudaram. E ele foi rei de Samaria. Posteriormente, o que que acontece? Ele vem a ser rei de Israel. Deus preparou tudo. Perfeito, então daí, pastor, vem a pergunta, que a resposta à pergunta que você fez. A precipitação. Nós não devemos precipitar, porque o Senhor cuida de tudo. Perfeito, meu pastor. Vamos para os nossos comerciais. Já já a gente volta. A Eletrocel é uma empresa de assistência técnica em celulares e tablets. E estamos com muitas promoções. E os nossos serviços são de qualidade e 100% garantidos. Temos também acessórios para celulares, caixa de som e acessórios para computadores e muito mais. E para os primeiros que assistirem o nosso comercial na Nova TV no canal 14, vai ganhar descontos nos nossos produtos. Eletrocel. A sua assistência no seu dia a dia. Venha conhecer a sua nova loja de móveis em Conselheiro. A De Casa Decor vai mobiliar a sua casa com o que você precisa. Móveis de madeira e MDF, estofados, cozinhas, eletrodomésticos e muito mais. Ótimos preços e facilitamos no cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos na sua casa e a montagem é por nossa conta. Rua Albertino Quadro Gama, 60, em frente ao posto de saúde de Conselheiro Paulino. Telefone 22 981 11 0127. De Casa Decor, os melhores móveis para você. Caldo de cana e pastel JD. A sua melhor opção de lanche está aqui. Temos pastéis, caldo verde, coco gelado e muito mais. Fritamos o seu pastel na hora. Isso mesmo, é só pedir que fritamos o seu pastel na hora. Também temos a nossa mega promoção do caldo de cana de 2 litros geladinho. Não perca tempo e venha conferir. Caldo de cana e pastel JD. Tudo fresquinho para você. A Barra Alegre Materiais de Construção e Eletromóveis trabalha há mais de 20 anos com tudo o que a sua obra pede. Do cimento ao acabamento, materiais, revestimentos, móveis, eletro e muito mais. Aceitamos cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos em toda a região e buscamos o melhor orçamento para o nosso cliente. Rua Raul Aquiles, Emerick, Barra Alegre, Bom Jardim. Telefone 22 98149 6186. Bancel, 23 anos facilitando a sua vida.
Estamos de volta ao nosso Bate ou Rebate. E você é o nosso número um a participar do nosso estudo a respeito de psicologia. Você não pode perder, né? E mais uma vez, né, Pastor Valdir, eu te agradeço a sua presença. A sua presença para nós foi muito especial. A sua presença foi indispensável. Independentemente de eu fazer as perguntas, eu também aprendi muito, né? Eu sempre serei o seu eterno aluno. Também, antes da gente finalizar, nós vamos estar recebendo a esposa do Pastor Valdir, né? Participação especial do nosso programa de hoje. Ela vai estar louvando a Deus, né? A missionária Elisete, né? À vontade, vamos estar louvando a Deus? Thank you.
Jesus, vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus, vem Jesus, vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus, vem Jesus. Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus, vem Jesus, vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus, vem Jesus, ah, vem Jesus. Jesus, ah, Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus, vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma a metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125. Telefone 22 98104-8348. E Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760. Telefone 22 98104-9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são os nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro-quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar. Olá, meu amigo, minha amiga, graças a Deus. Que Deus ilumine a senhora, o senhor, você católico, você espírita, você religioso, você que não tem religião, você evangélico, você desviado. Que Deus abençoe a todos vocês. Prepare o seu copo com água, coloque aí de frente a sua TV aí, prepare a sua carteira de trabalho, o seu currículo, seus exames, sua causa na justiça. A foto dos seus familiares, porque daqui a pouco nós vamos fazer a oração da cura, a oração do milagre. E eu tenho a certeza que o Senhor Jesus vai trazer a vitória para você, meu amigo e minha amiga. Tá certo? Esse vos amigo que vos fala é o pastor Antônio. Já quero já deixar aqui o endereço da igreja. Nós estamos ali em Belmonte, a sede se encontra ali em Belmonte, na Igreja Pentecostal, Os Heróis da Fé. Também se encontra ali na subsede, ali na Fazenda da Laje, e também em Rio Grandina, né? Em Rio Grandina, e também em Nova Suíça. Em Nova Suíça, e logo em breve nós também estaremos ali, ali no Retiro, ali em Banquete, e também logo estaremos também ali em Cabo Frio. Pastor, quais são os horários dos cultos? Os horários dos cultos, das reuniões, são às 19 horas, tá certo? Nós temos ali. Ali na sede, ali, às terça-feira,
às 9 da manhã e terça-feira à noite. Nós temos ali também quinta-feira, culto da família, sábado, culto das senhoras e os domingos à noite. E em Rio Grandino nós temos segunda-feira, nós temos quarta-feira, nós temos sexta e domingo pela manhã e domingo à noite. Tá certo, meu amigo, minha amiga? E também na Fazenda Laje. Quarta-feira, sexta e os domingos. Você pode nos procurar. De preferência está ali o pastor Isaac. Determina a vitória, o milagre na sua vida. Juntamente com o pastor João também. Eu e outros irmãos ademais. Tá certo? Você aí que se encontra aí de cama, no leite. Você que tem batido, meu amigo, minha amiga, de um lado para outro. Não tem encontrado uma saída, não tem encontrado uma solução. O Senhor Jesus, Ele quer mudar a tua situação. Ele quer mudar o quadro da tua história. Então daqui a pouco nós vamos fazer o quadro, a oração da cura, a oração da mudança na sua vida. Você está até nesse momento aí tentando tirar a sua própria vida. Você está desgostoso, a senhora. Você está olhando para os seus problemas e você está achando que não tem mais jeito, você está achando que não tem mais uma solução. Mas estou aqui neste momento, nessa hora, falando para você que há solução. Se você está ainda respirando o fôlego de vida, significa que há solução. Então, meu amigo, minha amiga, tenha fé. Talvez você fale: pastor, estou desenganado da medicina, não tem mais jeito para o meu casamento, pastor. Eu tenho batido em tantas portas, as portas de emprego não se abrem, mas o Senhor Jesus, Ele é a porta, Ele é a resposta, Ele é a solução para a tua vida, tá certo? Eu quero deixar aqui uma palavra aqui, no livro de Amós, capítulo 4, versículo 5, fala assim: e oferecerei sacrifício de louvores do que elevado e apregoais os sacrifícios voluntários e publicais o porquê disso gostais, ó filho de Israel, disse o Senhor Jeová. Então, meu amigo, minha amiga, o que é que acontece? Existe vários tipos de orgulho. Esse versículo aqui fala sobre o orgulho espiritual. Existe o orgulho da soberba, o orgulho da riqueza, existe o orgulho da ganância, o orgulho da inveja, e também existe o orgulho espiritual. Então, o orgulho espiritual é essa fase aqui, essa mensagem que foi lida aqui agora. O que significa, pastor, o orgulho espiritual? Às vezes você quer ser abençoado, meu amigo, minha amiga. Às vezes você quer vencer. Às vezes a senhora quer dar a volta por cima. Mas às vezes você não quer. Entra no status, na lei, na organização que se chama os mandamentos do Senhor Jesus. Às vezes o pastor quer cuidar de você. Às vezes o pastor quer ajudar você espiritualmente. Porque para nós vencer, nós primeiro temos que primeiro aprender a vencer os obstáculos, as dificuldades, meu amigo, minha amiga. Para nós dar a volta por cima, nós primeiro temos que aprender a superar as tentações e as provações. E para isso, é preciso nós entender qual é o propósito de Deus na nossa vida. E para nós entender, nós temos um profeta, nós temos um pastor, que quando você chega na igreja, ali tem um pastor ali para ensinar você, para corrigir você, ensinar o que é certo e o que é errado. E quando a ovelha não dá ouvido à voz do pastor, se torna uma ovelha rebelde, acha que sabe tudo ou pode tudo, não é o pastor que me dá de comida, não é o pastor que paga minhas contas, então, para que ele está me corrigindo? Então, não tem como, meu amigo, minha amiga, você entender o propósito de Deus na sua vida. E isso estava acontecendo com Israel. Você sabe que chegou um certo tempo que o povo de Israel deixou de ouvir a voz de Deus e cada um criar o seu próprio Deus. Cada um
se tornaram rebeldes. Então hoje está acontecendo, no tempo de hoje. Está acontecendo. Que adianta eu fazer um sacrifício e não ter uma obediência com Deus? Que adianta eu fazer um sacrifício e não ter uma obediência com Deus? Eu ter resultado. Que adianta eu sou um dizimista, mas no outro lado eu faço coisa errada? Que adianta eu sou fiel em outra coisa e eu não sou dizimista? Meu amigo, minha amiga. Então, isso aí se chama os mandamentos, o status do Senhor Jesus Cristo. Então, tem muitas... O pastor Gerson está até aqui do meu lado aqui. Tem muitas pessoas, meu amigo, minha amiga, que, de até de outro ministério, que fala que isso é costume. Que fala que isso é costume. Ah, porque o pastor está me corrigindo, porque não pode isso, não pode aquilo. Aí tem muitos pastores que falam que é costume. Não, não é costume não, meu amigo. Não é costume. Se chama o orgulho espiritual. É o que está escrito aqui, nós acabamos de ler. Aqui no livro de Amós, capítulo 4, versículo 5. Orgulho espiritual. Então nós precisamos se libertar. Porque quando o pastor tenta corrigir você, chamar sua atenção, não é porque ele é melhor que você, ele é igual a você. Porque o pastor é chamado para cuidar da ovelha. E quando a ovelha dá ouvido ao pastor, a ovelha vai ter êxito, vai ter sucesso. Então, meu amigo, minha amiga, talvez você hoje é um desviado. Ah, porque eu não vou com o cara do pastor, porque o pastor é arrogante, porque o pastor é isso. Ah, pastor, eu não sou evangélico ainda, mas eu vejo tantos falar mal do pastor, que pastor é isso, por isso eu nunca vou numa igreja, Deus me livre. Então, meu amigo, minha amiga, enquanto nós paramos e olhamos, e continuamos olhando por esse lado, que nós nunca vamos numa igreja, que eu vou sair da igreja e vou voltar para o mundo, então, isso aí significa, meu amigo, que nós estamos ainda com o espírito, o orgulho do espírito. O espírito, o orgulho espiritual. O orgulho espiritual que faz a pessoa ficar cega. Porque tem muitas pessoas que às vezes se desviam por causa que o pastor é isso, porque o pastor é aquilo, porque nessa igreja não pode fazer isso, nessa igreja não pode fazer aquilo. Não é costume. Quando o pastor está falando aquilo, porque ele está falando algo dentro do conhecimento da Bíblia para o seu próprio bem, meu amigo, minha amiga. O seu próprio bem. É. Eu não estou falando aqui religião, não. Porque religião não salva, não cura, não liberta, só que salva só o Evangelho. O único Jesus Cristo. Ele é a palavra vida. A palavra que cura, que liberta. A palavra que tem a vida. Jesus Cristo. Então, religião é outra coisa. Evangelho é outra coisa. O que é religião, pastor? Religião é aquilo que os homens criaram, inventaram, né? O evangelho é a vida, é a ressurreição e a morte. Se chama Jesus Cristo. Então, meu amigo, minha amiga, Jesus Cristo, a gente está voltando. Ele não quer só trazer a cura para você. Ele não quer só mudar o teu cativeiro, só o teu casamento. Ele não quer trazer só a tua restituição espiritual, mas Ele também quer te entregar o reino do céu, o reino do céu. Então, talvez você saiu da igreja julgando o pastor. Ah, eu vou sair da igreja porque o pastor é isso, o pastor fica me disciplinando, que eu não posso fazer isso, que eu não posso fazer aquilo. Não, minha irmã, meu irmão. Isso aí se chama, sabe o quê? O orgulho espiritual. Existe o orgulho espiritual, existe o orgulho da riqueza, o orgulho da soberba. Existe outro tipo de orgulho, né? Mas aonde eu falei aqui foi sobre o orgulho espiritual. É onde é que tem matado muitos crentes. Porque tem muitos crentes desviados. Porque tem muitos crentes que fica de um ministério, vai para outro. Eu vou sair dessa igreja porque o pastor é isso e aquilo, está me sufocando, não posso. Vou para aquela igreja porque pode tudo. Então não está aceitando ser corrigido. Então nós precisamos, meu irmão, se libertar desse espírito. Esse espírito que mata o seu lado espiritual. Que se chama o espírito, o orgulho espiritual. O orgulho que mata o seu ministério, a sua chamada. Porque quando o pastor chama você, ele quer ver o seu próprio bem.
Tá certo, meu amigo, minha amiga? Prepara o seu copo com água. Vamos entrar em oração nesse momento. Tá certo? Pastor, o senhor está me corrigindo? Não, eu não estou corrigindo uma senhora, o senhor. Eu quero chamar aqui sua atenção, porque está na hora. Está em tempo de nós acordar para a vida. Porque Jesus está voltando, meu amigo. Jesus tem pressa. Você está vendo as coisas acontecer com o seu olho nu. Jesus está falando no terremoto. Jesus está falando na tempestade. Jesus está falando na epidemia. Será que isso é pouco para você entender que Ele está perto de voltar? Ah, meu amigo, minha amiga. Vamos entrar em oração. Momento de oração, tá certo? Prepara o seu copo com água aí. Em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai. Pai, Criador do céu e da terra. Eu clamo a Ti nesse momento, Senhor, faça a oração da cura. Meu Deus, tem pessoa no outro lado, Senhor, pessoa desviada, católico, macumbeiros, espírita. Pessoa, meu Deus, Espírito Santo, nesse momento, Senhor, que está sem direção. Pessoa que está tentando tirar sua própria vida. A Deus, em nome do Senhor Jesus, ó Pai, unge e consagra essa água. Liberta, Pai, esse macumbeiro, esse católico, esse espírita. Senhor, toca na coluna dessa pessoa, Senhor. Arranque essa dor de cabeça. Arranque a astrose, a trombose, a bucite, a sinusite. Ah, meu Deus e meu Pai. Essa pessoa, Senhor, que se encontra desempregado, Senhor. Essa pessoa que se encontra desenganado da medicina. Essa pessoa que não consegue dormir à noite, meu Pai. Ai, Espírito Santo, arranca agora, Senhor, essa doença. Arranca, meu Deus, essas dores, meu Pai. Arranca esse mal no casamento. Ah, meu Deus, essas dores no braço, na coluna, nas pernas. Ah, Espírito Santo, eu determino, meu Pai, a cura sobre esta pessoa. Eu determino, meu Deus, um milagre sobre esta pessoa, Senhor. Essa pessoa, Senhor, que sente a dor da humilhação, meu Pai. Essa pessoa, meu Pai, que sente a dor da angústia, a dor do sofrimento. Essa pessoa que tem sido, meu Pai, ó Deus, humilhada da sociedade. Senhor, essa pessoa que não tem valor na sociedade, meu Pai. Ah, Espírito Santo, ouça o clamor dessa pessoa. Ouça, meu Pai, a oração desse homem e dessa mulher, Senhor. Que está nesse momento, Senhor, derramando suas lágrimas, que está entre quatro paredes, Senhor, vendo essa programação através dessa TV, meu Pai. Deus, ouça a oração dessa senhora, desse senhor, dessa jovem. Senhor, que a única coisa que ela sabe fazer é só chorar, meu Pai. Então eu clamo, eu choro junto com ela aqui nesse momento. E quando esta pessoa, meu Pai, beber desta água, vir receber o alívio, vir receber a cura nesse momento, Pai. No nome do Senhor Jesus. Beba dessa água, meu amigo e minha amiga, em nome de Jesus. Graças a Deus. Olha aqui para minhas mãos. Receba a sua cura, seu milagre. Em nome de Jesus, eu profetizo agora. O milagre no seu casamento, na sua empresa. Tudo aquilo que eu estava dando errado, começa a dar certo agora. Tá certo? No nome do Senhor Jesus Cristo. Esse vos, amigo, que vos fala é o pastor Antônio, do Ministério da Igreja Pentecostal Israel da Fé. Eu aguardo todos vocês ali em Belmonte, tá certo? É no nome do Senhor Jesus, também em Rio Grandina, e ali na Fazenda Laje, juntamente com o nosso pastor, o pastor Isaac, né? E o pastor João Hélio. Que Deus abençoe a todos vocês, e também tem ali a equipe de obreiro e de obreira, tá certo? Um forte abraço a todos vocês, tá bom? Levante a cabeça! E tenha fé, porque o milagre já chegou na sua vida, em nome de Jesus. Paz do Senhor, a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês nesta noite. Quero agradecer a todos aí pelo carinho de nos receber aí na tua casa para estarmos louvando ao Senhor com mais um programa Resgate Missionário da Assembleia de Deus Ministério Fazenda da Laje. E quero convidar você nesse momento a participar conosco, né, dos nossos cultos na Assembleia de Deus Ministério Fazenda da Laje. É às sexta-feira às 19 horas, culto de libertação. Temos vários convidados, pastores, cantores que têm nos ajudado. E também aos domingos, às 19 horas, culto de adoração ao nosso Deus. Quero convidar você a estar conosco. Estrada, Fazenda da Laje, logo após o cemitério Trilha do Céu. Terceiro quebra-mola está ali localizado
a nossa igreja Assembleia de Deus, Ministério Fazenda da Laje. Quero convidar você a estar conosco nesses dois dias que são abençoados. Deus tem operado milagre, Deus tem feito maravilhas naquele lugar. Então convido você e toda a sua família para estar conosco. Amanhã, domingo, vai ser o último culto. Nós vamos estar encerrando esse ano com o último culto. E quero convidar você a estar conosco. Amém? Que Deus possa estar abençoando cada dia mais a tua vida, em nome de Jesus. Querido, e nesta noite eu quero deixar o Salmo 133 para você. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivem em união. Essa união que nós temos que ter a cada dia. E Deus, né, Ele é fiel, Deus, Ele é perfeito, e nós temos que estar unidos, levando a palavra do Senhor. Então quero convidar você a ler a palavra do Senhor, a meditar na palavra do Senhor. E eu sei que Deus vai falar muito ainda ao teu coração. Amém? Hoje nós temos um convidado, né, para estar trazendo a palavra, o pastor Gomercino. E eu tenho certeza que Deus vai falar ao teu coração nessa noite. Eu tenho certeza que Deus vai falar, né, através do Espírito Santo dele. É só você abrir o teu coração, abrir a tua mente, que Deus vai falar ao teu coração. Mas antes de chamar o pastor Gomercino para estar trazendo a palavra do Senhor, eu quero fazer uma oração por você e pela tua casa, pelos teus familiares. Bem, nós estamos vivendo aí, né, dias difíceis, dias de perca, né, é ano de perca, como 2020, nós perdemos muitos amigos, mas eu tenho certeza que Deus tem nos sustentado, né? Então eu quero orar por você e pela tua casa, pela tua família, em nome de Jesus, amém? Senhor Deus e Pai, querido Jesus, neste momento, Pai, eu oro, Senhor, juntamente com os teus filhos, tuas filhas, Pai, que o Senhor possa estar entrando nesse lar, Senhor, que o Senhor possa, Deus querido, Deus amado, estar abençoando cada um nesse momento, cada família, Senhor. Meu Pai amado, eu não sei, Pai, o que essa pessoa passou durante esse mês, Pai. Oh, Senhor Deus, mas tu sabes, Senhor. Pai querido, que o Senhor possa entrar agora, Pai, nesse lar, confortar corações, meu Pai. Senhor, curar, Pai, vidas, Pai. Vidas, Pai, que estão em depressão. Vidas, Senhor Jesus, que estão enferma. Oh, Senhor Deus, querido Pai, que o Senhor possa estar trabalhando, Senhor, no coração de cada um nesse momento, Pai. Deus, eu entrego esse lar em tuas mãos. Eu entrego esta mãe, esse pai, Senhor, esse familiar, Senhor, eu entrego, Pai, diante da tua presença, porque nós sabemos, Senhor, que é o Senhor que faz, é o Senhor que cura, é o Senhor que liberta. Assim, Jesus, nós entregamos agora em tuas mãos e te agradecemos, Pai, porque tu és fiel em nossas vidas, Senhor. Muito obrigada pela tua presença, muito obrigada pelo teu amor, pela tua infinita misericórdia para com as nossas vidas, Pai. Assim, querido Jesus, nós entregamos tudo em tuas mãos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, aleluia. Está convidando, né, o pastor Gomercino para estar vindo, né, a trazer uma palavra do coração de Deus para os nossos corações. Amém? Graça e paz a todos. Amados, hoje estamos aqui para levar as maravilhas do Senhor, qual eles têm nos proporcionado a cada dia. Vou deixar um versículo aqui para a nossa meditação, que se encontra no livro de Mateus 24, no verso 35. Esse verso é um verso que fala muito aos nossos corações. Hoje, quando eu estava meditando a palavra do Senhor, Deus falou tremendo comigo através da palavra. Mateus 24, verso 35, a palavra de Deus nos relata: o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Ninguém sabe o dia e a hora, mas daquele dia a hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Amados, essa palavra falou muito ao meu coração
Porque hoje nós estamos vendo tantas pessoas, né, se distanciando da presença do Senhor. E não é hora, não é tempo de nós olharmos para trás. Você que se encontra afastado, às vezes por alguma decepção no ministério ao qual você congregava, hoje eu venho falar para você: volta para os caminhos do Senhor, porque Jesus está voltando. Mas a palavra dele me garante que o dia e a hora ninguém sabe, somente o Pai. Imagina se o Senhor voltar para mim e para você hoje, nessa noite. Será que nós estamos preparados para ter aquele encontro maravilhoso naquele grande dia diante do Todo-Poderoso? Faça uma reflexão. Aquele que te ofendeu, aprenda a perdoar. Aquele que te caluniou, aprenda a perdoar. Porque Deus se agrada daquele que tem o coração puro a perdoar. E muitas das vezes eu sei que é difícil. Mas se nós colocarmos diante de Deus e buscar no Senhor a esperança somente nele, nós vamos conseguir. Outrora eu pensava também que eu não conseguiria. Mas quando eu coloquei o Senhor em primeiro plano, o tudo na minha vida, graças a Deus, as coisas foram se tornando mais fácil. Porque eu deixei aquilo que atrapalhava eu caminhar com o Senhor. E muitas das vezes nós pedimos ao Senhor, mas às vezes nós não recebemos, às vezes por causa de uma pequena coisa. Nós ainda não aprendemos a perdoar. Conforme foi dito hoje já aqui pela pastora Sônia, nós estamos vivendo uma pandemia a qual ninguém sabe o dia e a hora que o Senhor vai voltar para a gente. Faça esse conserto hoje, não deixe para amanhã, porque Jesus tem uma obra maravilhosa na minha vida, na tua vida. Mas só depende de mim e de você. Abra teu coração de verdade. Esquece aquele que te fez mal. Ora por ele. Aquele que te caluniou. Ora por ele. Que Deus vai começar a afastar as pendências ao qual está impedindo de você se aproximar dele. Mas hoje, na sua casa, aonde você estiver, você pode abrir o teu coração e fazer esse encontro com Deus. Dobra teu joelho aonde você estiver e fala com o Pai, porque a hora está chegada. E ai daquele que o seu nome não foi encontrado no livro da vida. Tenho certeza que muitos estão hoje com o coração quebrantado. Ei, mas lembra que aquele que te criou, ele pode mudar a tua história hoje, agora. Porque sabemos que só Ele é digno de honra e de glória. E no momento que nós reconhecemos isso para nós, sabemos que o Senhor já está com providência na minha vida e na tua vida. Esquece tudo. Caminha somente. Olha para o alto, para os montes, da onde vem o meu socorro e o seu socorro. O nosso socorro vem dos céus. Por mais que nós possamos fazer algo para até tentar te animar, para tentar te levantar. Mas a decisão é sua, a decisão não é minha. Se você dobrar teu joelho aí agora e fazer esse encontro com o Senhor, a partir de amanhã a tua vida já toma outro rumo. Porque comigo foi assim. Eu costumo contar o testemunho ao qual eu vivi. Porque se eu contar o testemunho de outro, não vai edificar a tua vida. Mas eu já passei por isso. Já me entristeci, mas hoje, para a honra e a glória do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu vivo regozijando, porque eu tenho certeza que eu tenho um Deus que zela e cuida de mim, da minha família, do meu ministério. Mas isso só dependeu de mim, da minha transformação para com Deus. E tenho certeza que se você abrir o teu coração e perdoar, certamente a tua vida já vai tomar um outro rumo a partir de hoje. Pensa bem nisso. Faça uma reflexão agora. Se vale a pena continuar longe do Senhor. Tenho certeza que não. Porque todos aqueles que se afastaram dos caminhos do Senhor passaram por mais momentos. E às vezes você está vivendo esse momento agora. Volta. Perto da sua casa eu tenho certeza que tem uma igreja. Não importa o nome da denominação,
importa Jesus de Nazaré, porque Ele cura, salva e liberta. E Ele quer salvar você nessa noite, Ele quer te libertar. Ele quer tirar você daqueles problemas. Você que está afastado, tem seus filhos que se encontram, às vezes até fora de... Quando chega a noite, sai para a rua, você não consegue nem descansar, não consegue dormir. Você conhece a palavra? Então, meus amados, volta para os caminhos do Senhor, que Deus vai começar a operar na tua vida. Amém? Essa foi a palavra a qual o Senhor colocou no meu coração, que eu viesse compartilhar com os irmãos. Amém? O nosso tempo já está encerrando. Nós vamos estar fazendo uma oração de agradecimento a Deus, porque até aqui o Senhor tem nos sustentado. Aí tem guardado a minha família, a sua família, não é? Isso é motivo de alegria e nós só temos que agradecer, porque o nosso Deus é bom, digno de tudo aquilo que nós possamos fazer de melhor na tua obra, porque é a obra do Senhor. Amém? Vamos orar ao Senhor em nome de Jesus. Amantíssimo Deus, Pai eterno, Pai querido, eu louvo a Ti, ó Deus, por essa oportunidade ao qual o Senhor permitiu que nós estivéssemos aqui, ó Pai, adorando em espírito e em verdade, Pai. Ó Deus, mas que o Senhor possa estar visitando esse lar agora, Pai. Lá esse, Pai, ao qual o inimigo vem tentando destruir, ó Pai. Ó Deus, que o Senhor possa, Pai, estar visitando essas casas, Pai, aonde tiver uma pessoa, Pai, com o coração ferido, Pai. Ó Deus, eu estiver enfermo em cima de uma cama, Pai, que os Teus anjos possam estar alcançando, Pai. Que a Tua palavra me diz que o Senhor é o Deus de perto, mas é o Deus de longe, Pai. E tenho certeza, Pai, que aquele, Pai, que estiver com o coração aberto, atento à Tua palavra, Pai, o Senhor já entrou com providência, Pai. E creio eu, Senhor, que a partir de hoje, Pai, a vida de muitos vai mudar, ó Pai. Porque eles abriram o coração para Ti, ó Pai. Não permita, Pai, que o inimigo venha soprar nada que não provém de Ti, ó Deus, no ouvido dos Teus filhos, Pai. Ó Deus, quantas pessoas, Pai, estão carentes de ouvir a Tua palavra, Pai. Vai de encontro a eles, Pai. Ó Deus, dê condições, ó Pai, a qual ânimo, porque eles possam ir até um templo, Pai, para ouvir a Tua palavra, para participar, ó Deus, do banquete, Pai. Banquete esse que vem dos céus, Pai, para nos alimentar a nossa alma, Deus. Mas nessa noite, Pai, tenho certeza, Pai, que nós vamos sair daqui também regozijando, Pai, porque sabemos que o Senhor se faz presente nesse lugar, ó Deus, que a Tua palavra me garante que aonde tiver dois ou três reunidos no Teu nome, ali o Senhor está, Pai. E aqui não está sendo diferente. Estamos aqui, ó Pai, para adorá-lo, Pai. Estamos aqui para agradecer, ó Deus, as maravilhas qual o Senhor tem feito em nossas vidas, Pai. Obrigado, Senhor, pelo pão que o Senhor não tem deixado faltar em nossas mesas, Pai. Obrigado, Senhor, por o Senhor ter nos dado condições, ó Pai, de cada dia prosseguir diante de Ti, ó Pai. Ó Deus, não permita, Pai, que nada venha fazer com que nós venhamos entristecer ou afastar da Tua obra, Pai. Que o Senhor possa estar cada dia junto conosco, nos fortalecendo, Pai, nos dando visão, ó Pai, nos dando mansidão, entendimento, em nome de Jesus. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Assembleia de Deus, Ministério Fazenda da Laje, está situada na estrada Fazenda da Laje, logo após o cemitério Trilho do Céu, passando o terceiro quebra-mola. Assembleia de Deus, Ministério Fazenda da Laje. Estamos lá com culto na sexta e no domingo. Mas a partir de ano que vem, em nome de Jesus, nós vamos voltar com os nossos cultos às quarta-feiras, culto de ensino. Amém? Eu agradeço a todos pela sua atenção. Que Deus possa estar abençoando a todos. Em o nome de Jesus. Amém? Música.